Bom dia. Não vai pra praia de Gravatá? Aqui para a praia do Porto? Só de jangada. Só de jangada, não tem vantagem, tem um rio, né? É. Tá joia.
Obrigado, amigo. Bom dia, hein? Bom dia. Oi?
Gravatá. Gravatá? Por aqui, né? Tem uma ponte de madeira lá. Tá joia. Torça por mim. Torça por mim. Vai torcer por mim? Vai torcer pra não cair lá? Não, vai torcer pra você acertar a ponte, vai gol. Tá joia. Bom fim de semana pra você, né? Então é uma delícia, hoje não está fazendo muito sol, claro, mas
Desculpa atrapalhar, viu? Escorreguei na areia. Só um retrovisor quebrado, deu prejuízo. Obrigado, hein? Não, escorreguei na areia. Derrapei aqui e perdi o controle. O pneu é muito liso, o pneu é pra asfalto. Mesmo. Só tô faltando retrovisor.
obrigado, hein?